Bom, galera, antes de eu desafiar o Fernando, nosso próximo quadro envolve esse cara aqui, ó. Bom, como vocês viram no último vídeo aí, que o Fernando fez eu me foder duas vezes aí, né? Fazer o que acontece. E ele é muito bom aí no controle de bola. Eu desafio ele pegar a avenida principal aqui do nosso bairro, Rapaz de Barros, controlar a bola por 3 km. Vamos ver se ele aceita aí. Galera, nosso próximo quadro envolve esse cara aqui, hein? Então, link na descrição aí, tá? Do nosso segundo canal. E desafio aceito, vamos aí? Dois mil anos depois. Mano, se quiser parar aqui, ó, tem um busão vindo lá embaixo. Só que você, eu acho que você não consegue chegar depois. Que ali tem a... Tá longe ainda? Mas é que vai ter um bom espaço que ele vai chegar antes, entendeu? Ele tá onde? Tá no, na esquina aqui agora. Parado? Não, tá vindo. Só um? Dois. Aí, ó. Um parou porque tava fechado o farol. Você quer tentar ou quer esperar? Andando só por aqui, ó. Por aqui. Mas aí já tem a... Tá, eu vi. Se fosse esse explosão, ia longe agora, hein? Então, calma, controla aí, de boa. Foda, meu, físico, né? Bagulho físico. E agora o vento da... Embaçado. Essa bola é muito murcha, velho. É, ela tinha que estar cheia, né? Tá vindo já? Vai em posição. Tá vindo, né? tá vindo. Tá vindo, vai passar. Já. É? Já. Bom, galera, nesse momento aqui, ó, reparem que quando eu desço da guia, tem um cara que passa de bicicleta, ele me xinga e eu acabo xingando ele também. Mas ele seguiu a vida dele, eu continuei fazendo as embaixadinhas mais um pouquinho. Depois eu perco o controle da bola e eu perco a primeira tentativa. Na segunda tentativa eu já consegui um pouco mais, só que não foi a distância que eu queria do ponto A até o ponto B, que daria mais ou menos 3 km. Então, galera, eu fiz 1,5 km de embaixadinhas, mais ou menos. Vai estar lá no InstaPlays, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo que eu anuncio o sorteio do boné, que inclusive eu vou pegar aqui pra vocês verem. Lembrando que é esse boné aqui do clássico que não deu certo do sorteio, então tem mais essa tentativa. Você vai colocar o número de embaixadinhas que você acha que eu fiz e, lógico, você não vai precisar acertar o número exato. Quem chegar no número mais próximo leva. O link tá aqui na descrição explicando direitinho. Espero que vocês gostem. Hoje não temos movimentações do Verdão, por isso que eu trouxe pra vocês um vídeo aleatório e também um convite para se inscrever no canal 2 aí, que a gente mostra gameplays e arquivos relacionados ao futebol. Galera, tamo junto, obrigado aí, tamo junto, até a próxima e valeu!